E aí galera do The Riders, hoje estamos aqui em Sidrolândia, Mato Grosso do Sul, comemorando o Dia Internacional das Mulheres Darem um Passeio. E aí, vamos entrevistar aqui ela, a grande motociclista Grazi. E aí Grazi, fale um pouquinho mais do evento. Então, sempre no primeiro sábado de maio é comemorado o International Female Ride Day, que é o dia do motociclismo feminino. Isso já tem 15 anos, esse é o 15º ano que está sendo celebrado. E nós, aqui no Mato Grosso do Sul, resolvemos celebrar fazendo um bate-volta perto de Sidrolândia. Simultaneamente em vários estados, na verdade no mundo todo, está sendo celebrado o dia de hoje com todas as mulheres motociclistas na rua, nas praças, na estrada, em todo lugar. Isso aí. E você estava dizendo que isso é comemorado no mundo inteiro? No mundo inteiro. Começou com a fundadora, é uma entusiasta do motociclismo feminino, a pessoa que instituiu esse dia, lá no Canadá, chamada Vicky Gray. E ela, na verdade, o dia ela quis fazer isso para chamar as mulheres para o movimento, né? Inspirar, motivar e mostrar que nós podemos fazer tudo aquilo que nós queremos. Então, showzaço! Muito legal, ganhou corpo e aqui no Brasil tem feita a diferença. Nós, Ladies of the Road, sempre apoiamos o passeio e nacionalmente estamos representando e sendo representadas. Maravilha, Grazi, é isso aí. E agora vamos voltar para Campo Grande agora. Showzaço, valeu!